Seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom, para quem já faz parte desse canal, que Deus abençoe cada um de vocês. E para quem não faz parte ainda, para quem não é inscrito, venha se inscrever, que aqui tem vídeo todo dia. Bom, no vídeo de hoje é mais um vídeo que eu quero fazer o som do carro, testando o grave dele de volta. O último vídeo que eu fiz testando o grave ficou um vídeo pequeno e ficou pouco tempo de vídeo, né? Então eu vou fazer mais um vídeo, colocando uma música ali, um grave um pouco de mais tempo. E espero que vocês gostem, né? O carrinho já tá limpinho, né? De uma limpada nele hoje. Estou fazendo esse vídeo numa quarta-feira. Agora exatamente são 6h50, né? Hoje eu dei uma limpeza nele, tá limpinho, brilhoso, pretinho no pneu. Hoje testei os produtos novos que eu comprei. O pretinho, o shampoo. E vamos começar então. Espero que vocês gostem do vídeo. E vamos começar. Sejam todos bem-vindos. Prepare-se, pois a partir de agora o bicho vai pegar. Alô, concorrência. Estamos na área para acabar com o teu sossego. Agora, sofra as consequências. Espancando a concorrência. Sinta o gravão.
está aí. Bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hoje eu coloquei uma música, né, uma música de grave que tem um pouco mais de tempo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal, deixando o sininho ativado para não perder nenhum vídeo. Um beijo para cada um de vocês, um grande abraço e até o próximo vídeo.